E aí, rapá? Desculpa aí que eu já começo a rir porque eu tava assistindo jornal, desliguei agora aqui. Mano, vou falar a real pra vocês. Quem depende de política tá pego. Vocês estão pego. Porque tá cada vez pior. Quando tinha manifestação só dos a favor do Bolsonaro, ele saía domingo lá, dava risadinha, cumprimentava e conversava com o povo dele. Aí agora que teve uma manifestação aí, ó, que é a primeira vez, todo mundo sabe que eu até parei de torcer pra time. Eu era torcedor de São Paulo quando era pivete, mas quando começou eu ver as matanças entre torcida, eu parei de torcer. Porque se é pra você protestar, então você não pode ser torcedor. Então eu parei de torcer. Hoje em dia eu não tenho time mais. Por conta das guerras das torcidas. Mas de verdade, eu senti-me na obrigação de dar os parabéns para as torcidas. Eu mudei o foco aqui, depois eu vou voltar no que eu quero dizer. Eu tô comentando das torcidas porque as torcidas se uniram para pegar os demônios que é a favor do Bolsonaro, que é os burguês, alguns enrustidos favelado que trampa para burguês, que é segurança de mercado, gerente, que fecha com os burguês. As torcidas estão de parabéns. Eu até tinha uma música que eu nunca soltei, que eu era contra as torcidas. Que eu falava assim, ó. Ei você, ei você que é torcedor. Ei me diga, diga logo por favor. Até quando eu e você vai ficar se matando? Até quando a polícia vai ficar comemorando? Briga eu, briga você. E quem sofre é a família. Me responde quem. Briga eu, briga você. E quem sofre é a família. Me responda na escola. Quem defende a sua filha? Vai tá ela e uma amiga passeando pelo pátio. O moleque malandrinho dá um chute de esculacho. A amiga logo grita: vou contar para o meu pai. Ela baixa a cabeça, porque o dela hoje jaz é aquele torcedor que cê viu na TV morto pela outra torcida, sem direito de correr. Entendeu? Eu tinha essa música porque eu era contra. Mas depois do que eu vi, eu vim aqui tirar o chapéu para as torcidas. Porque nós do rap, que é cheio de querer falar de governo, de polícia, vocês nunca viram falar que nós se juntou para ir sair na mão com o PM. Então nós tem que tirar o chapéu para as torcidas. Pelo contrário, vocês já viram falar que cantor de rap se juntou para virar amigo de apresentador de televisão que eles mesmo falavam mal, que eles eram inimigo. Então, quero dar os parabéns para as torcidas que conseguiram fechar o olho para divergência, diversidade de pensamento e se unir para pegar os burguês que quer apoiar esse presidente genocida, chefe de milícia junto com os filhos. E eu tava vendo o jornal e ele falou, o que que o miliciano chefe falou? Ele falou que é ato, tipo ato criminoso. Ainda falou assim: é, cuidado, eles estão colocando as manguinhas pra fora. Então, se teve ato contra ele, é crime. Quando tinha ato a favor dele, ele tava lá. Ele tava lá, dando tchauzinho, cumprimentando e fazendo foto, fazendo vídeo, saindo no vídeo. Então, vocês já tira por aí que você está pego. Ó, na mão de quem você está. A mesma coisa. Domingo agora teve um monte de passeata. Um monte de passeata a favor dos negros. A favor da raça negra. Eu fiz um vídeo, não sei se a minha equipe já postou. Eu tô fazendo esse outro aqui agora e vou pincelar isso aí. Me chamaram pra ir. Eu falei que eu não ia em ato. Por que que eu não vou em ato? Porque esse ato aí virou moda. Virou moda de artista. E virou moda política, virou braço político. Estão usando politicamente. Porque é o seguinte, quem de vocês que é do Brasil, Maceió, que eu conheço muito bem, a polícia mata muita gente na favela. São Paulo nem se fala, Rio de Janeiro virou rio de sangue. E a polícia não mata só negro. Não é só negro que eles matam. Eles matam você pela sua condição social, pelo lugar que você mora. Eu tava com um pensamento, eu vou fazer uma roupa
aqui no meu ombro, desse lado e no outro ombro, eu vou pôr um cabo de vassoura na roupa pra ele ficar em pé assim. E aqui em cima da minha cabeça eu vou pôr uma placa. Eu, no meu caso, eles podem matar. Eu vou pôr uma placa assim, ó: senhor policial, meu nome é Djalma Oliveira Rios, meu RG é tal, meu CPF é tal, a minha matrícula da penitenciária é 75437. Pode atirar em mim, que em mim é legítimo você matar, porque eu tenho passagem. Eu acho que o ser humano vai ter que andar com a roupa dessa. Você vai ter que andar com a roupa assim, ó: senhor policial, meu nome é fulano de tal, eu sou negro, sou favelado, sou branco, sou japonês, sou alemão, sou da periferia, mas eu não tenho passagem. Eu trabalho para um empresário. Aí coloca o nome do empresário que você trabalha, porque dependendo do empresário que for, se for do lado político deles, se não tiver do lado contra, aí você sobrevive. Se o empresário que você trabalha for da quadrilha do Bolsonaro, você fica vivo. Se for o empresário da outra quadrilha que está investindo dinheiro para derrubar o Bolsonaro, aí você morre também. Eu acho que tem que ser desse jeito no país que a gente vive. Então, eu acho assim, ó. Eu não sei quantos têm a capacidade. Eu sei que são a minoria, porque quando eu faço uns vídeos, né, eu vejo um monte de lock, um monte de trouxa. Como no rap tem trouxa, mano. Como fã de rap é trouxa. Desculpa a sinceridade. E eu quero dizer aqui assim, ó. Você que é inteligente, você não vai se ofender. Porque eu não tô falando você que pensa. Eu tô falando que o povo, os seguidores do rap, é trouxa e babaca. Mas sabe quais eu tô falando? Aqueles que ficam seguindo o rap pra falar merda. Em vez de se unir, eles ficam seguindo pra ver o que você fala, por você ter uma faminha, uma bosta, uma fama, que é um lixo. Fama é lixo, que eu não tô nem aí pra fama. Quem me conhece tá ligado? Eu gosto de dinheiro, eu gosto de nota de 50, beleza? Eu gosto de buscar Deus e de nota de 50. As minhas ideias é poucas ideias. É dinheiro pros meus filhos ficarem bem e buscar Deus pra quando eu morrer eu ir pro céu. Que salvação individual. Então, como tem um monte de babaca, um monte de trouxa no rap, eu já tô falando. Você que é um cara pensante, você não vai se preocupar com as minhas palavras, não vai se sentir ofendido. Mas você que é Zé Povinho, que tá na minha rede pra pegar o que eu falo, sinta-se ofendido. Pode se sentir que eu não tô nem aí. Porque eu não quero nem você na minha rede. Eu não vivo. Eu não vivo de leak, de leak, não sei o quê, não sei o quê. Eu não tô nem aí. Não tô nem aí se vão me seguir, se não vão, não é problema meu. Eu não mando na sua vida, já falei. A minha conta de luz quem paga sou eu, a sua quem paga é você, segue quem você quiser e não tô nem aí, pra ninguém. Papo reto, não tô nem aí. Meu bagulho é, eu vejo meu bagulho como um trampo. Eu não vejo como Ibope, não vejo como Glória, eu tenho 600 mil seguidores. Eu quero saber se eu tenho 600 mil, eu quero saber que Deus me dê saúde pra me acordar, não virar preguiçoso e eu, ó, ir pra luta, porque eu vejo a vida como guerra. A vida é uma guerra. Não adianta fingir que sou coitadinho. Se você é coitadinho, não tem problema não. Vai vir um e vai passar por cima de você. Você não pode ser coitadinho. Você tem que ser guerrilheiro e o certo. Beleza? Não é porque você é guerrilheiro que você é de resolver que você vai passar por cima dos coitados. Você não vai. Pelo contrário, se for um coitado que você vê que é honesto, trabalhador, digno, você pega metade da sua coragem e pula numa fita dele. Beleza? Ó, tem um humilde ali, mó humildade, o cara não mexe com ninguém, trabalhador, pai de família, estão atravessando a dele, pula na dele, faz igual eu. Já pulei na de vários. Ó, todas as ideias que eu fui, todas as ideias que eu tive que ir, que eu fui pra salvar os humildes. Certo? Fui porque tinha malandrão querendo oprimir os humildes, aí eu pá, pulo nas ideias e vou dar meu ponto de vista, que graças a Deus a minha palavra é respeitada. Certo? Eu tenho um conceito, eu fiz por onde, eu fui de verdade. Então, nessas horas eu pulo com os humildes. Então, voltando no raciocínio, não tem coitado. Você não é coitado, você tá numa guerra social. Polícia é o braço que trabalha pro governo, que é pilotado pelos grandes empresários, beleza? Já cansei de falar isso, o rap já cansou de falar, você já tá ligado. Ó, polícia, o cara mora do lado da sua casa, na vila. Você vê o cara lavando o carro dele domingo, o máximo que ele fica é meio mordido, porque ele é polícia. Mas ele não mexe com ninguém, não olha pra ninguém. Os moleques passam com o cabrito, sem placa, as motinhas, com o escapamento estourando, ele nem olha. Quando ele veste a farda, entra no subconsciente dele, que aquela farda foi dada pela burguesia, pelo poder instituído que defende a burguesia. Aí o cara se transforma, aí já tá ligado. O cara te vê, aí já era, né, mano? Aí você tá ligado. Então você tá numa guerra social.
Não seja coitado, seja sujeito homem. O que é sujeito homem? Um cara educado, um cara respeitador, mas um cara sujeito homem, que morre pela família. Morre pela família, beleza? Às vezes parece loucura falar, né? Mas de verdade, eu não tô pagando pra ninguém não. Eu não tenho medo de nada não. Eu morro pela minha família. Pode vir aí a hora que quiser, demorou, e pode mexer com a minha vida aí, que eu não tô nem aí não. Pela minha família eu falo as verdades e falo o que tem que falar. E falo também um pouco pelo povo do rap. Um pouco, porque só um pouco do povo do rap é honesto. O resto não é honesto. E aí, voltando o gancho, fui chamado pra ir nos protestos. Por que eu não fui? Porque, infelizmente, o rap que eu faço, o rap, o trilha, você pode ver, o trilha é discriminado em tudo. Em tudo eles discriminam trilha. Por coincidência, domingo eu fiquei em casa, eu tava assistindo um documentário de sabotagem e outro. Você vê que incrível como o trilha é discriminado em tudo. Aí eu comecei a assistir porque o neguinho era meu amigo, né? O neguinho andou comigo, era meu truta. Nós foi preso junto, eu, ele e o Karatê na minha motinha. Fomos preso no rolê junto, 3 pelegos sem capacete na minha motinha. Então o neguinho era meu truta. Mas você vê que no documentário dele, ninguém deu nem um salve. Nem pra falar assim, ô, o Cascão era amigo dele. Só o Rappin' Hood citou de quando a gente colava na casa do Elhão pra ir todo mundo pro show junto. Eu ia no meu carro, claro, mas a gente ia seguindo a Topic do Elhão, do RZO. Só o Rappin' Hood lembrou que eu fiz parte da história. Mas longe de mim, não tô falando por nada, só tô pincelando pra vocês entenderem por que quando eu falo que é só um pouco do povo do rap que eu defendo. Porque grande parte do povo do rap não me legitima como cantor. Não sei o que eles veem. Eu não sei se eles veem eu como criminoso ainda. Eu não sei o que eles têm comigo. Eu sei que eles têm alguma coisa. Porque eu nunca vi o povo do rap discriminar alguém, o rap em si, discriminar alguém como eu. É lógico, eu no meu particular, eu sei o que é, né? Porque eles cantam o que não vive e eu vivo o que eu canto. Essa é a diferença, que eu fui me tornando indigesto. Mas ó, cuidado. Cuidado que o presidente e os seus a favor, eles estão tramando uma feia pro país, hein, mano? Pro país. Com esse monte de general vendido, foi outra decepção que eu tive. Eu nunca tinha estudado o militarismo a fundo. Você vê, cara, no militarismo tem... Até no militarismo, que eu achei que era uma coisa que nunca ia ter, tem corrupção. Tem general que não tem vergonha na cara. Um velho de mais de 60 anos. Já tá pra morrer. Ele era o único que não precisava de dinheiro. O dinheiro não serve pra ele pra nada. Eu tenho 47 anos. O pouquinho de dinheiro que eu já ganhei, eu vejo que nem o meu dinheiro não vai servir pra mim. Porque eu não tenho mais pique pra gastar. Eu vou deixar tudo pros filhos. Então, se você analisar, não tem valor o dinheiro dele. Imagina um velho de 60, que nem ele, cheio de satanás no corpo, porque fica bajulando o Bolsonaro, apoiando patifaria. Você imagina se o dinheiro vai ter utilidade pra um cara desse. Ele teria que ter vergonha na cara e honrar o militarismo. Pelo menos todo mundo espera do militarismo uma coisa séria. Mas, infelizmente, tá desse jeito, né? Cheguei no Tatuapé, Rua Itapeti, 480. Ó, onde eu cheguei. É assim que vai terminar o vídeo. Loja dos Vida Louca. Ó, acorda, rapa, começa a se unir. Vocês são muito desunidos. Periferia, vocês é muito dividido. Vocês estão parecendo um cantor de rap. Tá parecendo um cantor de rap. Quando se vê, finge que se gosta e se cumprimenta. Quando separa um do outro, é um pra cada lado, não tem coragem nem de se unir. Acorda, né? Ó, você tá vivendo uma guerra. Você ainda vai ter que aturar esse cara mais 2 anos. Sabe lá Deus o que esse cara vai fazer. Sabe lá Deus. Você viu que todas as investigações pro lado da família dele dá em nada? Mas eu tenho uma esperança. Ó, seus Bolsonaro, eu tenho uma esperança criminosa. Eu aprendi isso no crime. Cuidado. Sabe por quê? Esse monte de cara das milícias que foi pra cadeia, esse cara pode um desses se revoltar contra você, porque sabe que você praticou os mesmos crimes e você não tá tirando cadeia, tá na televisão levando uma. O meu sonho de consumo, que um cara desse se revolte e vire seu inimigo,
Pra você ter um inimigo à altura. Um inimigo que mata. Igual vocês mandam fazer com a família dos outros. Beleza? Tamo junto, rapa. Desculpa a sinceridade. Goste quem gostar. Me segue quem quiser. Outro detalhe que eu vou comentar aqui, tem muito nos comentários do meu vídeo. Uma pá de trouxa fala assim, ó, por causa das minhas neuras que eu solto mesmo. Os caras, esse cara aí que é cristão, não sei o quê. Vai cuidar da sua vida. A minha maneira de ser cristão é eu e Deus. Beleza? Se você não aceita a minha revolta que eu tenho a favor do meu povo que sofre por eu ser cristão, problema seu, não tô nem aí. Se tiver que eu ir pro inferno, não é você que vai. Não é sua língua. É eu e Deus. O meu particular com Deus, eu não gosto nem que divulgue. Mas eu levo essa. Eu sei qual que foi o meu encontro com Deus. Beleza? Então, tamo junto. Povo, enquanto eu tiver à disposição, eu vou estar tentando abrir os olhos de vocês. O que eu penso é a única verdade? Não. Mas o que eu penso é a maneira que eu vivo. E eu me dou bem. A minha vida particularmente, ela é sem grandes luxos, sem grandes ganâncias. Porque se você tiver um mínimo de ganância, você tá no mundo da concorrência. E no mundo da concorrência, os caras te traem, te matam pelas costas. Os caras fazem bolinho pra tirar você daquele lugar pra pôr outro. Então eu não quero essa vida pra mim. Eu não quero, porque eu vivi no crime. No crime também tinha isso. E eu corri risco de morrer várias vezes. E eu consegui me libertar. Então eu não quero isso mais pra mim. Qualquer disputa. Sabe o que as pessoas não enxergam? É que as pessoas acham que a disputa no criminosa só é quando é um criminoso assumido. Vocês se enganam. No meio dos empresários tem um monte de criminoso. Tem empresário criminoso que ele pratica concorrência desleal. Ele te mata porque você é um concorrente dele e você conseguiu um contato para vender um produto mais barato. A política, eles te matam porque você é um concorrente dele. Porque você defende uma camada de empresário que é contra o governo que está em atividade. Então, alguém vai procurar. Então, todos eles são criminosos, igual era. Igual os criminosos de facção são. Sabe qual é a diferença? Vou sempre te ensinar. Acorda. A diferença é que um criminoso é constituído, que é os partidos políticos, está debaixo da Constituição. E os criminosos de facção, de favela, eles são destituídos de poder. Uns é instituído de poder. Uns têm poder para ser criminoso, que é os políticos. Os outros são destituídos de poder. São criminosos na raça. Na raça. Então, cuidado. Não importa para onde você vá. Você está na mão dos criminosos. Se você fica dentro de uma favela, seja ela de qual estado for, se tiver uma facção, você está sobre os costumes das facção. Se você não quiser seguir os costumes, não mora lá. Lá se está estabelecido o poder paralelo, você é obrigado, infelizmente. Se você não quiser, você muda. Mas você tem que respeitar. E se você mudar e morar num lugar de sociedade normal, você está sob as ordens de outro comando. O comando legal, os governantes, a safadeza maior. A diferença é que o comando de criminoso, ele não vai te matar. Você não vai morrer. Saiba disso. Não precisa ter medo. Você não vai morrer. Você vai morrer se você tiver um motivo muito escabroso. Você vai morrer. Agora, na mão do político, com motivo, sem motivo, nascendo agora, que é as crianças, você vai morrer. Por quê? Porque os caras roubam dinheiro da cultura, da educação e da saúde. Os caras roubam milhões e você vai no hospital, você vê gente morrendo. Então eles vão te matar de qualquer jeito. Se eles não te matarem no começo, enquanto você é novo, igual aquele molequinho no Rio que morreu com um monte de tiro pelas costas, eles vão te matar quando você crescer e ficar velho. Porque eles vão roubar o dinheiro da sua saúde, da educação, de tudo que era seu direito. Muito obrigado, boa noite pra todos. Cuidado, cuidado. O país tá estranho. Usa a sua inteligência. Se você já tiver um lugarzinho no meio do mato, não tem vida melhor do que morar no meio do mato e vir pra cidade só comprar o alimento. Tamo junto.